Depois de conhecermos o projeto da Horta IFSUL em Sapucaia do Sul, nós vamos acompanhar uma oficina de culinária com punks e aprender receitas com as plantas colhidas na horta. Durante a oficina, os participantes foram divididos em quatro grupos. Cada grupo fez uma receita. Em alusão à Semana da Alimentação, né? A gente sempre pensa uma atividade com receitas, né? Ano passado a gente fez uma de aproveitamento de alimentos e esse ano a gente pensou então nas punks, né? Que são as plantas alimentícias não convencionais. Justamente pensando nessa ideia, né? De que são plantas mais rústicas, né? Que elas se adaptam melhor ao lugar e também com a questão das intempéries climáticas, né? Elas continuam ali, né? Uhum. Então a gente pensou esse ano algumas receitas com as punks, né? E a ideia são inúmeras punks, a gente teve que selecionar as que tinham na horta, né? Essa era a ideia. E nós vamos aprender algumas das receitas ensinadas na oficina. Anote aí. Para fazer a omelete, você vai precisar de 6 folhas de ora pro nobis, 4 ramos de nirá, uma cebola, azeite, uma colher de chá de fermento e 6 ovos. Antes de tudo, higienize bem as plantas alimentícias com uma colher de água sanitária ou hipoclorito de sódio. Deixe por alguns minutos e depois enxague bem. Bata levemente os ovos com um garfo. Pique as folhas de ora pro nobis e os ramos de nirá, junte com os ovos e acrescente o fermento. Refogue a cebola e misture tudo em uma frigideira com um fio de óleo ou azeite. Pode mexer bem, mas se quiser fazer tipo uma panqueca, deixe por alguns minutos até dourar, depois vire e deixe dourar o outro lado. Para acompanhar a omelete, vamos aprender a fazer um suco refrescante de limão com capim-cidró. Você vai precisar de um limão, 1 litro de água, 10 folhas de capim-cidreira, açúcar e gelo a gosto. Em um liquidificador, coloque o limão, acrescente as folhas de capim-cidreira e a água. Bata tudo por cerca de 3 minutos e coe. Açúcar e gelo a gosto. Agora é só servir, se deliciar e se refrescar. Gente, uma delícia! E para a sobremesa, um brigadeiro de inhame. Você vai precisar de um inhame grande cozido e picado, meia xícara de chá de leite vegetal ou água, 3 quartos de xícara de chá de açúcar mascavo ou açúcar de coco ou melado, uma colher de sopa de essência de baunilha, uma colher de sopa de óleo de coco ou qualquer óleo vegetal, uma pitada de sal e 200 gramas de chocolate 70% picado e granulado para finalizar. Primeiro descasque o inhame e corte em pedaços. Deixe cozinhar. Depois, em um liquidificador, coloque todos os ingredientes, menos o chocolate, e bata até ficar homogêneo. Transfira para uma panela, adicione o chocolate e deixe cozinhar, mexendo sempre até desgrudar do fundo. Despeje em um prato e leve para a geladeira ou deixe esfriar. Se quiser fazer tipo brigadeiro, pegue pequenas porções para a massa, molde em bolinhas e passe no granulado. Ou também pode comer assim, como um brigadeiro de colher. Muito bom, delicioso. Gente, ah, muito bom. Já tinha imaginado comer um brigadeiro de inhame? Eu faço sorvete. Sorvete eu já fiz, mas brigadeiro não. De inhame? É? Muito bom.